aqui, não, eu encostei aqui. Eu encostei na bola. Só que tomou uma caneta de mim. Caneta, completou sim, completou sim. Senta aí, senta aí. Completou sim. Não completou nada. Não completou nada. Não completou, não completou, Didi. Para, sai daí. Não completou nada, chapéu bem feio. Ih, nem passou, passou do lado, passou do lado. É o drible da vaca. Pra que isso? Pra que isso? Pra que chegar assim, cara? Joga lá, se amarra todo. Sai daí! Dá pra ver que tu não sabe jogar futebol, a gente chegou todo errado, cara. Tu não sabe jogar, tu jogou em lugar nenhum, cara. Eu joguei. Sai daí, cara. Lá na escola tu era sempre o último a ser escolhido. Mas sai daí, boleiro. Tu era tão ruim que não tava nem na lista de chamada, pô. Mas sai daí, Didi. Tu era tão ruim que tu não pegou nem lista no quartel. Mas sai fora, boleiro. Quando teu pai foi te matricular na escolinha, tu era tão ruim, mas tão ruim, que ele chegou lá e falou que era teu tio e não teu pai, de tanta vergonha que ele tinha de ti, rapaz. Mas sai daí, Didi. Tu é tão ruim que a tua mãe teve que te levar duas vezes fazer o teste do pezinho porque tu nunca acertou um passe. Mas sai daí, boleiro. Tu é tão ruim que não te chamavam nem pra cantar o hino na escola. Mas sai daí, Didi. Eu jogo bem mais que tu, cara. Lembra aquela vez que queria me levar pra Itália? Só não fui pra Itália porque deu problema nos documentos lá porque eu era de menor, cara. Que Itália? Eu que tava indo pra Espanha. Só não fui porque meus pais estavam se separando, né? Mas sai daí, Didi. Cara, tu nunca passou nem do pedágio pra jogar bola. Boleiro, tu nunca saiu dessa quadra, desse bairro pra jogar. Mas sai daí, tu chega na quadrinha do bairro nessa marra aí pra jogar aqui. Mas é que eu tenho marra pra jogar, tu não joga nada, pô. Mas sai daí, Didi. Tu não tem nem panturrilha, cara. Ah, não tem panturrilha, não precisa. Sai, eu jogo mais que tu, cara. Eu jogo bem mais que tu. Eu jogo mais que tu, cara. Eu jogo mais que tu. Sai daí, tu jogou aonde? Tu jogou aonde? Onde tu jogou? Onde tu jogou? Tu jogou aonde? Tu jogou aonde? Mas eu não acredito. Sempre a mesma história, aqueles dois. Não jogaram lugar nenhum, ainda fica brigando. Dois barbados. Não, que vergonha. Ô, gurizada! Ô, gurizada! Quem chega aí? Ah, vocês dois brigando de novo, cara. Vocês dois não jogaram lugar nenhum. Mas sai daí! Tu jogou aonde pra falar assim da gente? Respeita a nossa história! Não. Chega, gurizada, chega. Vamos tomar uma cerveja aí pra acalmar os ânimos. Vamos trocar de assunto. Cheguei. Ah, não. Beleza. Não, um Danone é sempre bem-vindo, né? É, sempre bem-vindo. Não, e até eu mereço um Danone porque eu jogo muito, não, né, cara? Eu jogo demais, né? Eu mereço porque eu jogo demais. Não, eu mereço um engradado. Não, eu mereço um caminhão de cerveja, né, cara? Caminhão, gurizada. Vamos. Tá, vamos. Mas eu jogo mais. Eu jogo mais. Ah, agora aí, sim. Não tem por que você ficar brigando aí. Ô, pai, Danone aqui, ó, gelado que nem eu na frente do gol, hein? É isso aí, pô, não. Ô, boleiro, é que o boleiro gosta da resenha, mas, ó, desculpa, boleiro, tu joga muito, boleiro. Não, demais, pô, eu que peço demais. Desculpa, Didi, pô, tu joga muito, Didi, não, tu joga não, demais. Tu que joga demais, não, boleiro. Não, é tu que joga, não, Didi. Não, não é capaz, boleiro, tu joga não, muito. Mas que isso, tá Didi, louco, tu sem panturrilha, tu joga mais não, que eu. Mas tu é diferenciado, boleiro, tu é muito diferenciado. Olha o chapéu que tu me deu ali. E a caneta que tu me deu, boleiro. Mas tu quase foi pra Espanha, cara. Tu foi pra Itália quase, boleiro. Tu joga mais, cara. Tu joga mais, Didi. Tu joga mais, mais, cara. Tu joga mais, sai daí. Vamos começar a brigar de novo. Eu sou o único que veio assistir vocês. Ah, não. Eu tô te dando uma moral aí, cara. Eu não tenho mais moral, boleiro. Eu tô te dando uma... É isso que é dar moral pra juvenil. Então, isso que moral acontece. Aí, isso que acontece. Sai daí, boleiro. Tu não joga nada mesmo. Fui te elogiar só pra não deixar vergonha na frente do cara ali. É rico, fui te elogiar. Sai daí. Tu que não joga nada. Jogou aonde? O cara vem me assistir. Fora. Sai daí. O cara vem me assistir. Ele vem me assistir. Vai te assistir. Sai daí. Tá assistindo de graça ainda. Sai fora. Tu não jogou lugar nenhum. Sai daí, boleiro. Começa a resenha. Sai fora. Só no migué, que é isso, né, galera? Só no migué, que é isso, né, galera? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde...